Calorosas saudações, meus caros amigos, sejam bem-vindos a mais uma live stream e é a quarta eleição em dois dias, já viram? Enfim, o pessoal hoje em dia vota mais na Assembleia do que para o Big Brother. Ora, meus amigos, digam-me só se está tudo ok em termos técnicos. Já agora, quem acabou de chegar, que meta like nesta live e que subscreva o canal para chegarmos aos 100 mil subscritores, já não falta tudo e já faltam mais. Se calhar, mais rapidamente chegamos nós aos 100 mil do que se elege um Presidente da Assembleia da República neste país. Ora, digam-me só se está tudo ok em termos técnicos, eu parece-me que sim, não é? Eu devo só dizer que vocês repararam que eu adiei um bocadinho a live, uns 15, 20 minutos, simplesmente porque os trabalhos atrasaram-se. Não sei se propositadamente ou só por atraso normal dos parlamentares, mas as candidaturas, como eu tinha notícia, mas tinha indicado ontem também a comunicação social, iriam ser apresentadas até às 11 da manhã. Ora, esse prazo foi estendido até às 11h30 e, portanto, nesse caso, adiei só um bocadinho, porque então a votação provavelmente será mais tarde. Temos uma novidade, eu aliás vou já passar aqui à transmissão, deem-me só um momento, por favor. Ora, digam-me se conseguem ver tudo nos conformes, não é? Eu já meti isto com som, só exatamente. Não sei se a transmissão da RTP... Exatamente, está tudo ok. Ora, e queria-vos dizer que há uma nova novidade, ok? Nova novidade, passa a redundância. Espera lá, só um minuto, quero ver se a RTP está tudo ok. Miguel Branco é uma personalidade... Não, exatamente. Pronto, qual é a novidade? Isto está a travar, não sei o que é que se passa. Bom, mas qual é a novidade? Neste momento, ao que parece, temos já um candidato, mas não é do PS, nem do PSD. O candidato existente é Rui Paulo Sousa, do Chega. Ou seja, depois de ontem o Chega ter apresentado Manuela Tenda, e eu volto a frisar que agora os partidos podem apresentar novos candidatos novamente, porque ontem tivemos a primeira votação em que só o partido mais votado é que indica, no caso o PSD com Aguiar Branco. Aguiar Branco, o seu nome, foi chumbado. Na segunda volta, não é a segunda volta, mas na segunda tentativa de eleições, os partidos podem apresentar presidentes da Assembleia da República, e foi isso que o PS e o Chega fizeram. PS com Francisco Assis, Chega com Manuela Tender, que, curiosamente, era uma ex-deputada do PSD, portanto, uma clara picardia para a provocação entre Chega e PSD. E depois, na segunda volta dessa mesma segunda vez de votação, só os dois partidos mais votados nessa mesma segunda vez de votação é que foram a votos, Francisco Assis e Aguiar Branco. Aguiar Branco ficou com menos votos do que Francisco Assis, mas nenhum deles conseguiu chegar aos 116, o que, portanto, no final do dia, não permite a eleição de nenhum Presidente da República, da Assembleia da República. Hoje, quarta votação e novidades. Rui Paulo Sousa parece ser o candidato indicado pelo Chega, que agora volta a poder apresentar candidato à Presidência da Assembleia da República. E outra novidade é o facto de PS e PSD, ao que tudo indica, vamos ver, porque o prazo termina às 11h30 e teremos notícias dentro de muito poucos minutos, PS e PSD neste momento estão em negociações entre um e outro, de modo a que arranjem um acordo para negociação ao Bloco Central para aprovar um Presidente da Assembleia da República. Ou seja, eu não sei se o Luís Montenegro tem noção do que é que está a fazer, mas o Luís Montenegro, ao fazer isto, está a dar razão ao André Ventura, quando o André Ventura vem dizer que PS e PSD são todos iguais, porque o que querem manter é a sua hegemonia de poder e presença institucional do que propriamente servir o interesse nacional. E eu não sei se ele tem noção disso. Se tiver, péssimo. Se não tiver, pior ainda, porque deveria ter. Enfim, deixem-me só ver se isto está a travar imenso, não é da minha neta. Se tomar uma decisão que tente, de alguma forma, ultrapassar o impasse que houve o nome proposto... Já agora, metam like e subscrevam. A ver se haverá um novo... Isto é estranho, eu vou só dar refresh à página, desculpem lá, eu não sei porque é que... Isto não é meu, porque senão a minha imagem também pararia, mas isto é mesmo da RTP. Mas enfim, o que é que eu vos ia dizer, meus amigos? Só um momento, porque eu não passo publicidade, ninguém paga, já meto a emissão novamente. Já agora, quem está aqui, que meta like na live e que subscreva ao canal e partilhem a live, muito importante, partilhem a live nos vossos grupos de WhatsApp, Telegram, essas coisas todas, portanto, ajuda imenso, portanto, partilhem ao máximo, que ajuda bastante. Ora, estava aqui a ver, exatamente, se já passaram os anúncios, porque a mim... Ninguém me paga para fazer publicidade a esta malta, isto ainda por cima é casinos e não sei o quê. Ora, vou já fazer a partilha novamente, desculpem lá, só um momento, mas é que a transmissão da RTP já teve melhores dias. Vamos só ouvir aqui um bocado. Leia da República, vale a pena agora olhar-me. Ui, então. A terceira foi eleito presidente da Assembleia da República.
pá, transmissão da RTP. Foi eleito presidente da Assembleia da República. Vocês percebem porque é que eu sou a favor de tanta privatização de serviços? Ontem a RTV não funcionava. Hoje a RTP está com problemas na transmissão online. Pá, eu olho para isto e penso, se nem a televisão funciona, como é que a saúde, a educação, a cultura, o desporto funciona devidamente? Estão a ver? Pá, por amor de Deus. Os votos em branco do Chega travaram a eleição, mas André Ventura faz um desafio a Luís Montenegro. Eu vou pedir uma última reunião, volto a repetir para que fique claro, ainda que isto passe uma imagem, enfim, à hora que ele quiser, é o único. Luís Montenegro que se mantém. Epá, por amor de Deus. Na ordem do dia, haver um candidato do direito único. Luís Montenegro que se manteve em silêncio durante todo o dia. No final, muitas críticas e poucas palavras do PSD. Nós estamos abertos de envolver o Partido Socialista. Ganda transmissão ao RTP. Espetacular. Qualquer tentativa de envolver o Partido Socialista nas negociações, nos acordos prévios, é uma tentativa que não respeita... O que eu sei como pai é que... Uma criança grande. É absolutamente inadmissível. O que eu sei como pai é que as birras se resolvem com a educação. Agora, com crianças de 46 aulas. É preciso... Há também os outros todos, os do PSD, acredito. Não tenho dúvida. Não tenho dúvida. Portanto, estamos aqui a ver... Eu já vou testar aqui outra coisa. Dê-me só um momento. Estamos aqui a ver as declarações dos candidatos políticos. Aliás... Ontem eu gostei de ver, gostei entre aspas, mas não deixou de ser engraçado. Ver, já meto aqui a transmissão, estou só a arranjar uma alternativa. Mas não desgostei, entre aspas, de ver o Nuno Melo, no sentido em que o Nuno Melo claramente é o causador disto tudo, a par do Paulo Rangel e etc. E no final do dia, já meto aqui, vou só mudar aqui o navegador e etc. Pode ser que seja disso, vamos ver, se calhar a culpa até é minha. Mas estava-vos a dizer, não deixou de ser curioso, porque isto tudo foi desencadeado por parte do Nuno Melo, que começou o dia a emocionar-se e etc., mas depois, a verdade é que poderão dizer, isto é um impulso de instabilidade para o país. É, e eu acho que o eleitorado, ou pelo menos parte do eleitorado, pode responsabilizar o André Ventura e o Chega por causa disso. Não, isto é mesmo da transmissão da RTP. Portanto, enfim, é o que é. Eu vou só meter então a RTV no Facebook, não seja por isso, caso aconteça qualquer coisa. Portanto, não se preocupem, que aqui temos várias transmissões. São todas más porque é tudo público, mas pronto, está aqui exatamente. Eleição do Presidente da Assembleia. Nem aqui, por amor de Deus. Sabe o que é giro? É que pagamos para ter serviços públicos e eles não aparecem, não é? Os serviços públicos é andarmos a repetir eleições no Parlamento Nacional. Ok, eu vou experimentar fazer isso. Também não existe emissão em direto neste momento na ARTV, portanto vamos ver o que é que sucede. Ora, não, mas não é disso. Vou deixar aqui já, só um momento, por favor. Exatamente. E digam-me se já conseguem ver. Porque, exato. Espera lá, vou só deixar aqui e já caminhamos. Portanto, o que temos neste momento em termos de resumo é três candidatos novamente à quarta eleição para Presidente da Assembleia da República. Temos, por parte do Chega, Rui Paulo Sousa. Por parte do PSD e do PS, ainda não foi apresentado. Se eu tivesse que apostar, e eu normalmente tenho acertado, professor Chibanga, não é? Eu diria que o PS e o PSD fossem apresentar um candidato conjunto. Não me admirava absolutamente nada. Nada, nada, nada. Ora, só um momento. Exato. E vamos ver. Sido eleito em nenhuma das votações. Ora, Luís Montenegro, já há cerca de hora e meia do Partido Social Democrata a ter essa... De que já estaria aqui nos gabinetes do Partido Social Democrata a ter essa reunião com Pedro Nuno Santos, uma reunião que estaria a ser feita à distância, apesar de estarem os dois no ponto do Partido Socialista, do lado... As informações até foram avançadas mais por fontes do Partido Socialista. Do lado do Partido Social Democrata há um grande silêncio sobre todo este, como Miranda Sarmento, que ainda é o líder parlamentar, mas como Luís Montenegro, que todo o dia de ontem aqui... parlamentar, mas como Luís Montenegro, que todo o dia de ontem aqui sempre em silêncio e não quis dar nenhuma informação sobre todo este processo. Ficamos à espera... Epá, só um momento, porque isto chega a ser ridículo, só um momento. Chega a ser ridículo, isto é uma coisa, por amor de Deus, só um momento. Só um momento. Ora, eu já vos vou tratar aqui da situação, nada temam. Ora, só um momento, porque eu vou colocar aqui na RTP3 e creio que agora vai dar. Digam-me só se depois, espera lá...
Se isto der, atenção, se isto der, porque a RTP... Para decidir quem será o novo presidente da Assembleia da República, sendo que para já só há um nome ainda em cima da mesa, que é Rui Paulo Sousa, o novo candidato apresentado pelo Chega à presidência da Assembleia da República. De resto, esta manhã ocorreu esta reunião entre o PS e o PSD. Aguardemos para saber quem são esses nomes. Avançamos novamente para a Assembleia da República para ouvir Pedro Pinto do Chega. Olha, declarações de Pedro Pinto agora. O Chega teve sempre a mesma atitude desde o princípio. Houve um acordo entre o líder parlamentar do Chega, que sou eu, e o líder parlamentar do PSD. Uma conversa onde chegámos a um acordo que foi o Chega viabilizaria Aguiar Branco e o PSD viabilizaria o nosso vice-presidente. À noite, Paulo Rangel, vice-presidente do PSD, vem dizer que não houve acordo nenhum. No dia seguinte, ontem, Nuno Melo vem dizer que não há acordo nenhum. Vários dirigentes do PSD vêm dizer que não há acordo nenhum, que a única coisa que vão fazer é cumprir a Constituição. Essa foi a resposta do Chega. Nós não podemos humilhar 1 milhão e 200 mil pessoas que votaram no Chega. Portanto, a resposta do como Chega... Como é que vê esta reunião, que estamos agora em direto para a RTP3, como é que vê esta reunião entre o PSD e o PS? É um aproximar, claro, do PSD ao Partido Socialista. Ou seja, o PSD tinha dois caminhos. Luís Montenegro ou faz um acordo com o PS ou faz um acordo com o Chega. Luís Montenegro está a preferir conversar com o Partido Socialista. É uma opção política, é respeitável. Agora, Luís Montenegro terá que sofrer as consequências. Mas a situação colocada dessa forma, isso não parece um pouco tornar o PSD refém de uma decisão do Chega? Não, o PSD tem 78 deputados. O PS tem 78 deputados, o Chega tem 50. Portanto, com 78 deputados, ninguém consegue eleger um Presidente da Assembleia da República. Portanto, Luís Montenegro tem que sair do gabinete e falar ou com Pedro Nuno Santos ou com André Ventura. Luís Montenegro prefere falar com Pedro Nuno Santos. É como disse, é uma opção política. Hoje vão avançar com outro nome, Rui Paulo Sousa. Isto significa, em termos políticos, o que é que isto significa? Significa que estamos a cumprir aquilo que nos propusemos ao nosso eleitorado. Estamos a tentar uma candidatura, Presidente da Assembleia da Assembleia da República. Será Rui Paulo Sousa, já ontem tentámos o nome de Manuela Tender. Agora serão os deputados a decidir. Mas tem sido avançado que se o Chega tivesse tido aqui alguma conciliação e tivesse avançado com o nome da Guia Branco, também teria nomes para a vice-presidência e, portanto, teria entrado aqui numa relação com o PSD. Neste momento, esse relacionamento pode estar em causa. Há uma coisa que nós não estamos cá é por lugares. Nós estamos cá para cumprir o mandato que os portugueses nos deram. Estamos cá para respeitar o voto de 1 milhão e 200 mil portugueses. E é isso que nos move. É por isso que nós estamos aqui. Agora, há uma opção clara política do PSD. O PSD prefere falar com o PS do que falar com o Chega. São opções políticas. É a ruptura com o PSD? Não, não é uma questão de ruptura. É uma questão do PSD estar a escolher o seu caminho. Qual ruptura? Apenas isso. Nunca houve ligação? Obrigado. Obrigada. Nuno Melo, aqui à saída do gabinete do Partido Social Democrata, a não querer dar ainda mais informações. Creio que está a tentar entrar no hemiciclo, não sabemos ainda se ainda são alguns movimentos para que haja ou não um novo nome para a eleição de Presidente da Assembleia da República. É uma manhã que já vai longa com grandes movimentações aqui junto do gabinete do Partido Social Democrata. Atenção que, só um pormenor, Luís Montenegro, já que estão ali à porta do PSD, Luís Montenegro ainda não teceu qualquer comentário desde manhã. Nem no Parlamento, nem à comunicação social, Luís Montenegro ainda não abriu a boca. E é péssimo. E eu não compreendo porque é que Luís Montenegro ainda não disse nada. E o facto de, e eu aposto que o PS e o PSD vão apresentar uma candidatura conjunta à presidência da Assembleia da República, e se tal acontecer, é a pior coisa que pode acontecer ao PSD e ao PS, porque comprovam a narrativa do Chega de que PS igual a PSD e André Ventura está certo, porque se viram um para o outro em conjuntura, já agora são à parte. Eu tenho o prédio em obras, etc. Portanto, se ouvirem algum barulho, etc., peço desculpa. Portanto, hoje as condições são um bocadinho mais complicadas, portanto, peço imensa desculpa caso ouçam, mas à hora de almoço isto para. Isto para dizer que isto vem dar razão àquilo que André Ventura vem a dizer, de que Bloco Central está num conluio completo entre PS e PSD, no sentido de dar a possibilidade de que ambos governem, independentemente se um pouco mais à esquerda, se um pouco mais à direita, tudo para não permitirem que a possibilidade de outros partidos como o Chega tenham presença a nível governamental ou, no caso em concreto, institucional, como a presidência da Assembleia da República. Nuno Melo agora, vamos ver se diz alguma coisa.
Nuno Melo, não diz nada. O líder do CDS, a não querer dar essas informações, mas essa notícia de que o prazo foi novamente alargado, já tinha sido alargado por meia hora e agora é alargado até às 14 horas. Lembro que o primeiro prazo que foi dado ontem à noite ainda por António Filipe era o das 11 da manhã para que o plenário arrancasse ao meio-dia. Ora, este adiamento parece mostrar que ainda não há uma solução, um entendimento para que se consiga finalmente eleger o Presidente da Assembleia da República. Relembro que foi confirmado um encontro entre Pedro Nuno Santos e... Isto é uma palhaçada de país. Eu peço imenso, isto é uma palhaçada autêntica. Este país é uma vergonha, é uma irresponsabilidade, é uma cambada de trauliteiros que não gosta de trabalhar. É pá, desculpem dizer isto. É uma cambada de trauliteiros que não gosta de trabalhar, têm tudo marcado para uma determinada hora, adiam 3 horas, pá, é uma falta de respeito até para a comunicação social. Sabem porquê? Porque neste momento o PS e o PSD estão num conluio a tentar perceber. Ora bem, como é que a gente safa disto? Portanto, querem adiar a decisão para aquilo que eventualmente poderá acontecer e que vai ser prejudicial para ambos, mas principalmente para Luís Montenegro. Mas enfim, o que é que se pode dizer? Pá, é uma vergonha, é uma vergonha. Não, é gozar com a cara dos contribuintes em primeiro lugar, das pessoas que votaram e que lhes pagam o ordenado a todos eles para estarem lá, porque a brincar, ganhando 4 mil euros ao mês por cada deputado, ao final do mês significa que temos quase 1 milhão de euros a ser pagos em salários a deputados. Não sei se as pessoas têm noção disto. 230 deputados vezes 4, não é? Ou vezes 4 mil, não é? Portanto, 4 mil vezes 200 é fazer a conta. Portanto, eu não sei se as pessoas têm noção disto. Portanto, gasta-se 1 milhão de euros que é para isto. Que é para isto, não é? Para andarem ali e tal, nos corredores e não sei o quê. Não, isto é literalmente, isto é gozar com quem trabalha, não é? Embora eu e o Ricardo Araújo Pereira tenhamos polos opostos a nível ideológico, isto é literalmente gozar com quem trabalha. Portanto, vamos ver os novos adiantamentos, mas a votação agora foi adiada para as 2 da tarde, não é? É que reparem, vamos perceber aqui uma coisa. Esta votação que está aqui a acontecer agora... Oi, vamos ouvir António Filipe, só um momento. Para dar mais esclarecimentos, depois desta notícia do novo adiamento para a apresentação de proposta. Há, de facto, um novo pedido de adiamento e, portanto, ficou assente, creio que agora em definitivo, que serão admitidas candidaturas até às 14 horas e o plenário ficou marcado para as 15 horas. Creio que é... Novamente um pedido conjunto? Mais do que um partido, vou dizer assim. Foi um pedido feito inicialmente pelo Partido Socialista, que o PSD também se associou. E, portanto, claro. Está claro. Decidido claro. Que claro. A sessão será era o que eu tinha dito. Mas agora disse que era definitivo, porque será a última vez que haverá essa votação? Não, eu creio que este prazo dá um prazo suficiente para que não haja sucessivas prorrogações. Mas consegue, portanto, o que é que está a passar? Qual é que é o problema? Eu não tenho questão de dizer. Portanto, não está a tentar facilitar também não está a tentar interferir no processo para agilizar? Eu? O Presidente em exercício? Não, de maneira nenhuma. Quer dizer, evidentemente que a Assembleia precisa de eleger um Presidente e, portanto, neste momento há um só candidato e se mantermos a sessão para as 12 horas com um só candidato... creio que poderia não ser a melhor solução, porque exatamente, e portanto creio que não seria uma boa solução, sabendo que poderá haver possibilidade de haver outras candidaturas. É pá, lindo, isto é melhor do que eu pensava. E portanto, para encontrar uma solução, seria possível estarmos a fazer pequenas prorrogações, como já tínhamos feito das 11 para as 11h30, mas será preferível marcar um prazo que seja suficiente para que as candidaturas possam ser refletidas. E fica assim. Portanto, não protestou esta prorrogação. Não sei se estou a perceber o que é que está a acontecer. Objeção. Eu contactei, como compreendem, todos os grupos parlamentares. Isto é surreal. E não houve objeção da parte de nenhum grupo parlamentar. Será uma bola de cristal, mas... Pergunta sobre se há uma percepção sobre uma candidatura. Condições para me pronunciar sobre o que os partidos entendem fazer. Se a sua expectativa é que com este prazo mais dilatado possamos ter uma garantia de que hoje há a eleição da Presidenta da Assembleia. A minha expectativa é igual à de todos. Quer dizer, eu creio que as pessoas, os portugueses, olharão para isto com alguma perplexidade e esperam que o problema se resolva. É isso também que eu espero. E estou mal. A fazer naquilo que me compete, o que é possível para encontrar um caminho para uma resolução o mais rapidamente possível. Novos adiamentos, se forem pedidos. Remédio? Que remédio? A Assembleia, se houver... Não, há candidaturas, há uma candidatura apresentada. Se não aparecessem outras, esta candidatura teria de ser submetida a votos. Não tem um limite próprio para continuar em funções. Quem está aí, comenta like e subscreva. Limite próprio em funções? Não, quer dizer...
Eu não pedi a ninguém para estar nesta função, não me candidatei a nada, isto foi uma decorrência do facto de ser o deputado mais antigo, e é um serviço à República que me é pedido e que eu presto, com todo o empenho. O Sr. Presidente Parlamentar acha que há condições para, por exemplo, amanhã o Primeiro-Ministro indigitado apresentar nomes ao Presidente, se não houver Presidente da Assembleia da República? As questões são diferentes. As questões são diferentes. A relação entre o Presidente da República e o Governo é uma, e do Governo com a Assembleia da República é outra. O Governo há de prestar contas à Assembleia da República que vão for debatido o programa do Governo. E só nessa altura. Agora, é bom que a Assembleia da República tenha um Presidente e uma mesa constituída para poder funcionar normalmente e poder proceder ao debate do programa do Governo. Poderá ser o Sr. Deputado ainda a presidir essa sessão? Não estou a encarar essa situação. Eu creio que isto é uma situação muito transitória, já devia estar resolvida e espero que não passe de hoje. Mas regimentalmente é possível? Pode atrasar uma tomada de posse do Governo? Não tem nada a ver. Quer dizer, a Assembleia da República é um órgão de soberania diferente do Governo e do Presidente da República e, portanto, neste momento o problema do Governo é entre o Presidente da República e o Governo. A Assembleia da República entrará nesse processo quando o programa do Governo for submetido à Assembleia da República e só aí. Agora, é evidente que até aí, até porque a Assembleia da República vai ter de marcar esse debate e, portanto, ela tem que ter condições para funcionar em condições de normalidade. Não sou eu que vou presidir a Assembleia da República, certamente, nessa altura. Se é uma questão de regimento ou se não tem disponibilidade para isso? É uma questão de razoabilidade, quer dizer, eu não fui eleito Presidente da Assembleia da República. E, sim, portanto, o menos culpado aqui é o António Filipe, atenção. Garantir que seja eleito Presidente da Assembleia da República. Essa é a minha única nenhuma, que eu não posso garantir não porque não tenho eu, no bolso de 116 votos. Agora, evidentemente que os partidos é que têm que encontrar uma solução e espero que encontrem, e o que compete é ir adequando os trabalhos. É que ele só está a conduzir os trabalhos, não sei se estão a perceber. Quantos partidos a incentivarem no, a avançar, por exemplo? A avançar para onde? Como candidato. Não, está completamente fora de questão. Eu acho que isso é do domínio das brincadeiras das redes sociais. Não, quer dizer, não creio que seja uma coisa que tenha qualquer cabimento. Há espaço para um prolongamento ainda hoje ou não? Porque sabemos que há uma agenda também do líder da AD. Pessoal, metam um like. Temos aqui 4 mil pessoas, mas ainda nem sequer temos 4 mil likes. Portanto, metam um like. Quem está aí, subscrevam. Porque é preciso eleger o Presidente, mas depois é preciso eleger os restantes membros da mesa. E, portanto, essa é a ordem de trabalhos que está fixada. E às 15 horas, as candidaturas que existirem serão levadas a votos. E, portanto, vai-se cumprir o regimento e, portanto, se não for da próxima eleição não sair nenhum candidato eleito, o processo vai ter de se repetir e vai-se repetir ad eterno. Mas, portanto, conta eleger a mesa ainda hoje. Os partidos têm consultado todos as bancadas parlamentares e que remédio têm, se não está de acordo, porque as coisas são como são. Mas quanto a fazer ainda a eleição também de toda a mesa hoje? Eu creio que isso é o que está previsto. Portanto, é desejável que isso se possa fazer. Desculpa lá dirigir-me assim, mas é uma coisa... António Filipe, Presidente em Exercício da Assembleia da República, aqui a confirmar esse adiamento dos prazos. Eu não sei se temos noção. Portanto, o prazo da votação... Para começar, o prazo da votação já tinha sido adiado. Tanto que eu adiei, tive que adiar a live, porque ela estava marcada para as 11, quem está aqui desde o início percebeu, e eu adiei-a para as 11:15, porque inicialmente ontem à noite... Ainda estávamos aqui em live também, ficou estipulado na Assembleia que a votação ou a entrega das candidaturas era até às 11 da manhã, ou seja, às 10 e tal já teriam que estar entregues as candidaturas e a partir daí seriam, enfim, ou melhor, a entrega era às 11 e a partir daí seriam feitas e depois ao meio-dia era a votação, portanto, seria pouco depois daquilo que está a acontecer agora, neste momento. Agora, de manhã já não era às 11, era às 11:30 e agora chega aqui o António Filipe a dizer: bom, já nem sequer vai ser às 11:30, vai ser às 2 da tarde e a votação é só às 3. Porquê? Porquê? E qual foi a justificação da única forma plausível que eu vi? É que à data da entrega às 11 da manhã das candidaturas, só um partido é que tinha apresentado candidatura, que foi o Chega. Ou seja, pelo que me parece, não se vai fazer a eleição a tempo e a horas neste país, porque o Chega foi o único partido a apresentar uma candidatura a tempo e a horas. Pá, os horários são para cumprir. Bem, pelo menos a nível da Assembleia da República. Isto não é um jantar de amigos, não sei o quê, não sei o quê. Bem, a Assembleia da República. E, portanto, se os dois maiores partidos tiveram, desde ontem à noite, que era 11 e tal, meia-noite, quando a sessão parlamentar terminou, tiveram cerca de 12 horas, mais ou menos, quase, para decidir candidatos, etc, etc. Não é?
Portanto, eu não compreendo porque é que não o fizeram. É que indicar o nome é fácil, não é? Ainda para mais hoje em dia. Portanto, os meios de comunicação entre as pessoas são muito mais fáceis. Vamos ouvir aqui o Rui Paulo Sousa. Dê-me só um momento, vamos colocar aqui. O que é que significa candidato que chega a presidente da Assembleia da República? Quando, ainda, aparentemente, existem mais dois. Obviamente que o nosso objetivo, como é no Chega em todas as eleições, é vencer. Esse é o nosso objetivo e, nesse caso, tornar-me sem apoio da Assembleia da República. O apoio não sabemos, porque para já ainda não foi decidido pelo PS ou pelo PSD se vão ter candidato ou não. Estão a discutir entre eles, como é óbvio, tentar chegar a um acordo, o que demonstra bem que, no fundo, estão alinhados um com o outro. Isso significa uma ruptura com o PSD? Não pode haver uma ruptura quando não há um acordo. Portanto, esse acordo, aparentemente, que foi feito inicialmente, eles nunca o quiseram assumir, portanto, não podemos dizer que agora estamos a romper nada, porque eles próprios... Havia uma troca de informações tácita em relação aos nomes? Houve uma primeira conversa entre os líderes parlamentares, tanto do nosso líder como do PSD, para chegar a um acordo sobre a eleição realmente do Presidente da Assembleia e dos Vice-Presidentes da Assembleia. Acordo... É preciso mais? Não, não era preciso mais, era preciso eles assumirem esse acordo e não negá-lo, que foi o que fizeram. Durante toda a manhã do dia de ontem, negaram esse acordo. Como negaram esse acordo... O importante seria aparecer na fotografia lado a lado com o PSD, e não propriamente agora... o resultado final, é isso? Não, o importante era os líderes falarem um com o outro, ou alguém indicado pelos líderes, haver uma conversa sobre este assunto. E assumirem quem seriam os candidatos. Isso é o que era importante. Coisa que o PSD... Que ia tentar durante a noite e amanhã falar com Luís Montenegro. Ainda não estivemos com André Ventura, mas consegue-nos confirmar se essas conversas... Rui Paulo Sousa, o nome indicado pelo Chega. Pedro André Esteves, estás na reunião com o PS. Novidades? Oi. Vamos só ver o que é que se passa com o PS. Isto é um caos autêntico. Eu estou aqui e os deputados já saem daqui da sala, estavam aqui há mais de uma hora, desde as 10:30 da manhã. Ao início da manhã, a indicação que tinham era de que Pedro Nuno Santos, o líder do PS, viria aqui ter com eles para apresentar as conclusões do encontro que teve esta manhã com Luís Montenegro. Malta, quase 2.000 likes. Quem está aí, comenta like. Presidente da Assembleia da República. Subscrevam para chegarmos aos 100 mil subscritores. Entre Partido Socialista e Partido Social Democrata para a votação que inicialmente iria acontecer ao meio-dia. Ora, os prazos foram adiando. Primeiro era às 11, depois às 11:30, agora só às 2 da tarde é que serão apresentados os nomes para a presidência do Parlamento. Só depois disso haverá votação. Ora, perante tantos adiamentos, esta reunião ficou sem efeito. Os deputados assumem que está por agora suspensa. Estivemos aqui a aguardar a chegada de Pedro Nuno Santos, uma chegada que não se concretizou, pois, nesta altura, o líder do PS, ao que tudo indica, ainda está em plena negociação, chamemos-lhe assim, ou pelo menos ainda decorrem as conversações entre Partido Socialista e Partido Social Democrata para encontrar uma solução perante esta situação inusitada, nunca antes tinha acontecido, este impasse tão grande para encontrar um novo Presidente do Parlamento. Nesta altura, Pedro Nuno Santos encontra-se aqui no Parlamento. De manhã, a indicação que tínhamos era de que a reunião com Luís Montenegro, curiosamente, não estava a ser presencial, apesar de ambos estarem aqui no Parlamento. Estava a ser uma reunião à distância, por videochamada, mas a uma distância de poucos metros, já que os gabinetes não são muito longe um do outro. Essa conversa ainda continua nesta altura para tentar encontrar... Portanto, sabe o que é que eu acho? É que ontem nós ouvimos o Rui Rocha a dizer que o André Ventura fez uma birra, etc, etc. E há certamente quem tenha essa visão, e eu compreendo quem tenha essa opinião pelas questões de instabilidade, e etc, etc. Agora, eu começo a não compreender a crítica à instabilidade do país quando os dois principais partidos, agora... não cumpriu o horário para aquilo que deveria ser estipulado uma decisão importante. Não consigo compreender, porque a mensagem que estão a passar é que não sabem lidar com o Chega, muito menos lidar com o país, não é?
Portanto, as linhas vermelhas claramente não resultaram. A solução que tentou apresentar agora não os vai beneficiar porque comprova o argumento do Chega, no sentido em que PS igual a PSD e viram-se constantemente um para o outro para se safarem deste tipo de situações. Portanto, eu não sei o que é que honestamente vai acontecer, mas não abona nada a favor deles. Vamos só ver aqui. Presidência da Assembleia da República, e a informação que temos é que essa reunião foi finalmente adiada, pelo menos para a 1:30 PM, dá um prazo ainda bastante curto, de meia hora, para esse prazo que foi dado agora por António Filipe para a apresentação de candidaturas. Vão saindo, vou olhando, porque a informação é que temos é que o Luís Montenegro ainda estará neste... Escrevo o que eu vos digo, a votação nem vai ser às 3, vai atrasar, porque estão aqui a dizer que vai haver uma reunião entre grupos parlamentares PS e PSD, pelos vistos, à 1:30. E eles estão à espera que o prazo de entrega de candidaturas seja até às 2. A malta agora vai almoçar, vai ali ao Café de São Bento, pede aqueles bitoques porreiros. Ainda vai demorar, ainda vai demorar. E a Assembleia tem restaurantes porreiros, tem restaurantes bacanas. Fila do hemiciclo, no rosto carregado, principalmente quando as votações se repetiam e o resultado não mudava. O nome de Aguiar Branco, apresentado pelo PSD, era inevitavelmente chumbado e não chegava aos 116 votos necessários para se eleger o Presidente da Assembleia da República. António Filipe veio até aqui há pouco, à porta do gabinete do PSD, que é onde estão reunidos praticamente todos os jornalistas, na expectativa de que haja algum fumo branco quanto a novos nomes. Só uma parte, pessoal, tendo em conta que ainda nem meio-dia é, ok? As votações agora, vai haver aqui um impasse, não é? Vai haver negociações, etc. Só às 3 da tarde é que há novos adiantamentos. Só às 3 da tarde é que as votações existem. E as candidaturas é só até às 2, ou seja, ainda faltam mais de 2 horas até que as candidaturas tecnicamente sejam entregues, embora eu vos diga já, eles estão a noticiar que as candidaturas são entregues até às 2 da tarde. Mentira, vão ser entregues até às 2:30, ou quanto muito até podem ser entregues até às 2, mas a votação eu garanto-vos que não começa às 3 em ponto. Às 3 em ponto de certeza que não começa, vai começar depois atrasado. Portanto, eu sugeria aqui uma coisa, que era... Tendo em conta que nós a brincar também já estamos em live quase há uma hora, não é? Há 40 minutos, se não estou em erro. Mas íamos agora para almoço, não é? Porque agora vai comentário e análise, etc. Porque o que iria acontecer já não vai acontecer. E eu diria que às 2 e qualquer coisa voltaríamos a entrar em direto. Aí sim, já com aquilo que irá acontecer a seguir relativamente à votação. Porque agora as emissões do Parlamento e etc. entre aspas vão interromper para almoço. Porque, enfim, neste país preocupa-se mais com a questão da comida no estômago do que propriamente com aquilo que vai acontecer ao futuro da comida dos outros que necessitam mais do que os parlamentares, não é? É um bocado por aí. O que é que eu sugeria então? Que eu vou criar já o evento da próxima live, não é? O que é que preferem, não é? Pausa, digam-me só o que é que preferem. Pausa agora, não é? E daqui a 2 horas e tal retomamos para a nova live. É isso? Digam-me só se é isso que preferem, porque eu acho que sim, não é? Porque ainda falta muito tempo, ou seja, se ainda faltasse uma hora, acho que faria sentido fazer seguido. Agora, tendo em conta que é só às 3 da tarde, ainda são 11:50 da manhã, pá, acho que ainda falta muito tempo, não é? Falta muito tempo, sim, toda a gente concorda, pausa, não é? Pois estou aqui a ver os é muito tempo ainda, são 3 horas e tal, ao todo até à votação. Portanto, vamos fazer o seguinte, que é, eu vou já criar o evento, não se vão embora já, esperem só 3 minutos, porque eu vou criar o evento já da próxima live, agora para a tarde, são 11:50, vou criar aqui para as 2:30, já depois acerto dependendo, eu vou estando atento às horas, deem-me só um momento e já vou responder às vossas doações, não se preocupem, antes de terminar aqui a live, deem-me só um momento, eu vou meter isto para... Vou meter para as 2 e um quarto, pode ser que depois... Isto vai atrasar, obviamente, mas pelo sim, pelo não, mete-se para as 2:15. Ora, para lá, eu vou só alterar aqui o título, se me permitirem um bocadinho, só um momento... Exatamente, eu já vou mandar aqui o link, exato, perfeito, digam-me só, eu vou mandar agora aqui porque o evento já está criado. Quem vir agora nos coisas ao vivo e etc. já irá conseguir ver que o evento já está criado. Eu já vou às doações, meus amigos, está bem? Não se preocupem. Nada temam. Ora, exatamente, vou já mandar aqui o link e vocês já podem ir lá meter like. Portanto, exatamente. Ora, exatamente, ele já está criado. Vou já mandar agora aqui para o chat em direto
E eu digo-vos uma coisa, eu acho que isto pode ter um acontecimento, porque eu acho que isto pode acontecer uma coisa interessante, porque se houvesse entendimento entre o PS e o PSD, eu acordei particularmente cedo. E eu vi desde cedo notícias e conteúdo noticioso a dizer que PS e PSD já estavam em negociações entre Luís Montenegro e Pedro Nuno Santos. Já agora, estou a mandar o link da próxima live para o chat. Ele já está no chat, portanto já lá podem clicar e deixar like que o evento já está criado. Ainda não meteu aqui, tinha isto aberto no canal Parlamento e isto depois começou uma musiquinha. Desculpem lá que isto tinha uma musiquinha no canal Parlamento. Está aí o link no chat em direto. Red Live, como é que é? Estás bom, amigo? Grande abraço. Espera lá, está aqui o link, podem ir lá, deixem like na live e subscrevam, já sabem, se meterem like na próxima live isso recomenda mais facilmente, portanto já sabem, podem ir lá, já está o link a passar no chat em direto, vou deixar também o link no primeiro comentário afixado, e eu ia só dizer para concluir que eu acho que isto vai dar para o torto, no sentido em que eu desde muito cedo estou a ver notícias de negociações entre o PS e o PSD, só que qual é que é o problema? Se houvesse entendimento entre o PS e o PSD, não havia adiação de voto das 11 e tal da manhã para as 2 ou 3 da tarde. Portanto, isto significa o quê? Que a gente ainda pode ir a uma quinta votação. Porque se houvesse entendimento, o que eles mais queriam agora era resolver a questão. Ao que me parece, Pedro Nuno Santos não está a ceder a Luís Montenegro, ou vice-versa. Portanto, não me parece estar a haver acordo entre o Bloco Central. Posso estar equivocado, mas para o adiamento daquilo que é a votação na Assembleia da República para o Presidente da Assembleia da República, eu não me admirava. Mas, vamos ver. Antes de eu terminar, já agora, continuem a meter likes e subscrições e etc. Vou só responder aqui às doações. Quero agradecer aqui ao João... Já nem sei... Espera lá, quem é que se tornou Presidente? Ao Ministro? O Álvaro Cardoso tornou-se Ministro. Muito obrigado, Álvaro. Quem se quiser tornar Ministro por 2,99€ ao mês tem direito a 100 e tal live streams, 60 e tal vídeos exclusivos, 23 emojis personalizados. É clicar aí onde diz aderir e seja membro. Portanto, Álvaro, um grande abraço para ti. Muito obrigado. O Diogo Baeta diz, ajuste de PS e PSD pode migrar votos ao Chega? Pode. Ou seja, eu acho que isto pode ser uma consequência positiva para o Chega, no sentido em que, se houver efetivamente um entendimento nuclear entre o PS e o PSD, apesar do Chega ter provocado instabilidade parlamentar, vai dar razão ao argumento do Chega de que PS e PSD são exatamente a mesma coisa e entram num conluio parlamentar e político de proteção um ao outro e não de proteção dos interesses dos portugueses. A realidade é essa. Portanto, de uma forma genérica, sim, isso pode acontecer. Agora depende também da perspectiva da opinião pública, porque a opinião pública também pode achar que André Ventura é o principal responsável pela instabilidade novamente gerada no Parlamento, porque apesar de tudo foi ele que impediu a eleição de Aguiar Branco. Agora, se me perguntarem se eu acho que é isso que está a acontecer, não me parece. Pelo que eu vejo, até da opinião pública geral, não só do meio da direita do Chega, vejo que há muita culpabilização até por parte do público perante o PSD e o PS do propriamente para o Chega. Portanto, não sei até que ponto é que o Chega sairá mesmo a ganhar disto, porque eu acho que sairá. Mas vamos ver, vamos ver. Entretanto, o Bruno Lopes diz que se houver Bloco Central, Chega ganha mais eleitorado. Não vai haver, não vai contra o que o Pedro Nuno Santos falou sobre ser contra o Bloco Central por não ser benéfico para o país. Precisamente, era o que eu estava a dizer, Bruno. Já agora, muito obrigado pela tua doação e efetivamente é verdade. Ora, só um momento, espera, podemos ser ministros do teu canal sem ser apoiante do Chega? Claro, obviamente, toda a gente pode ser apoiante do canal. Este canal não é um canal do Chega, este é o meu canal. Toda a gente é bem... Eu tenho ministros do Livre e malta que vota à esquerda que é ministra do meu canal. Estão claramente à vontade, sem problema nenhum. Portanto, obviamente, tu és o meu tradutor político, ajudas-me a perceber esta novela toda. Pá, obrigado, meu. Obrigado, Red Light. Grande abraço. Pá, isto não é fácil, atenção, porque isto já deu várias voltas e cada vez que eu tenho que recapitular... Pá, é uma coisa, porque até para mim não é fácil, porque já houve, primeiro já houve 3 votações. Há várias contundências jurídicas que têm que ser colocadas em questão, porque, por exemplo, ontem na segunda volta só podiam haver 2 candidatos, mas hoje já podem haver 3 porque o Chega já permite 3. Pá, e às vezes não é fácil, porque isto também nunca aconteceu na história da Assembleia. Isto, o que é curioso, o que é curioso. Mas sim, isto vai ser benéfico para o Chega, a meu ver, porquê? Pedro Nuno Santos disse que não fazia Bloco Central... porque o projeto de poder do PS e da esquerda é diferente do PSD, têm visões de Portugal diferentes. O PSD de Luís Montenegro disse que não fazia coligações à direita com o Chega, mas que eventualmente poderia procurar entendimentos, mas não de governação com o Partido Socialista. Portanto, Luís Montenegro está aqui no embróglio e o Pedro Nuno Santos também. Efetivamente, os dois. Agora mais Luís Montenegro, obviamente, mas Pedro Nuno Santos também não escapa da equação. Portanto, efetivamente, eu acho que é por causa dessa razão que o Chega pode ser beneficiado aqui. Entretanto, o Bruno Deiros, muito obrigado, Bruno Lopes, um grande abraço. E o Bruno Deiros faz uma doação que diz:
Fica aqui para a ajuda para o almoço, visto que tens de andar o dia todo nisto. É mais bem emprego contigo do que pagar ao pessoal da AR. Abraço. Olha, Bruno, muito obrigado. Certamente será utilizado num bom almoço. Muito obrigado pela tua doação. Um grande abraço. E às vezes não é fácil. Eu, por exemplo, ontem eu tive quase 5 horas em live, fora todo o outro trabalho. Eu, para terem noção, eu ontem só me deitei para aí às 3 e tal, 4 da manhã. Porque ainda estive a fazer a thumbnail e não sei o que, não sei o que mais, e etc. Que era para isto estar tudo minimamente composto já de manhã. Portanto, agradeço imenso a compreensão, enfim, e a doação, meu caro amigo, e as palavras acima de tudo. Um grande abraço, Bruno, um grande abraço e mantendo por aqui connosco. Entretanto, o Stable Confusion faz uma doação que diz: o clickbait é mais difícil com estas reviravoltas. Não, o clickbait para mim, repara, o clickbait para mim, neste caso, até, repara, eu posso mandar um clickbait que até é verdade, depois, passado 10 minutos, já não é. Por exemplo, esta live, em direto, eleição presidente da Assembleia. Pá, eu vou ter que mudar o título da live, não houve eleição, eles adiaram, não percebes? Portanto, e repara, hoje esta aqui nem era clickbait, esta aqui era só mesmo informativa. Mas não deixas ter razão, a cena é essa. Mas pronto, olha, Stable, muito obrigado, um grande abraço e muito obrigado pela tua doação. Entretanto, o José Lopes tornou-se ministro. Muito obrigado, José Lopes. Por acaso, José Lopes é nome de ministro, ficava bem, sim, da administração interna. O ministro José Lopes, da administração interna, certamente serias melhor que o Eduardo Cabrita. Certamente também não aprendeste a conduzir no GTA. Bom, quer dizer, aprendemos todos, mas não é preciso andar aí, enfim. Nem me vou pronunciar, dispenso processos. Bom, meus caros, vamos ficar por aqui, ok? Vou mandar mais uma vez aqui o link da próxima live, ok? Será que é esta? Exatamente, espera, exatamente, é exatamente isto. Vou mandar aqui mais uma vez o link da live, ok? Aqui está ela. Exato, está aqui a passar o link da próxima live. Entramos às 2:15, já nem sei a que horas é que pus, mas pronto, aqui está ela, meus amigos. Metam like na live, nesta e na outra, ok? Principalmente nesta e principalmente também na outra, não vamos discriminar. O link está a ser mandado agora para o chat em direto, é só colocarem clicarem aí e vão lá ter. Bom, meus caros, ficamos por aqui. Muito obrigado a todos os que estiveram presentes, os que fizeram doações, que se tornaram ministros e que me acompanharam nesta manhã, não é? Eu raramente faço conteúdo de manhã porque, enfim, não é propriamente horário nobre, não é? É sempre mais ao final do dia, não é? À noite. Mas agradeço imenso a todos. Já nos vemos daqui a cerca de 2 horas e qualquer coisa, a gente já se vê. Muito obrigado a todos os que estiveram aqui. A gente já se vê daqui a pouco tempo. Muito obrigado, metam like, subscrevam e partilhem. E como é habitual, acima de tudo, cultivem-se. E até à próxima.